E aí, gente? Ó, isso aqui a Globo não mostra. Olha, já saiu da traseira. Mais um vídeo aqui no canal e hoje eu tenho uma surpresinha muito boa pra vocês. Estamos aqui em Sorocaba com essa moto linda aqui, é uma Royal Enfield Himalayan preparada pro flat track. E essa moto aqui é da Darla. A Darla é minha amiga, piloto oficial, profissional de flat track. É, lógico que é. Piloto iniciante, projeto de piloto aprendiz. Mas tá competindo. Nível, o brasileiro de flat track. Competindo. Que foi nessa pista aqui, a gente tá preparando um vídeo top com tudo, desde os treinos, desde a preparação da chumbinha. E hoje a gente tá aqui, ó, pra fazer esse vídeo pra vocês. Vou gravar a Darla andando e depois a Darla vai me dar algumas dicas de como eu vou andar nessa pista. Então, mano, faz um ano e meio que eu não ando em flat track. A única vez que eu andei de flat track foi no curso do Rafael Pasqualim. Eu andei numa CRF 230 de motocross, então agora eu vou andar numa moto 100% projetada aqui, preparada pro flat track. Vocês podem ver aqui, não tem freio dianteiro, né? Aqui, ó, tá com pneu Mitas, né? O pneu oficial de flat track. É um pneu todo desenvolvido para fazer só curva pra esquerda. Então esse pneu aqui é para isso. A roda. Aí a roda, né? As rodas foram trocadas. São duas aras de 19. Então elas estão preparadas. Mexeu na suspensão. A rabeta oficial do flat track. Olha lá, a rabetinha. A gente trocou o guidão, então tem bastante modificações. Escape também, feitas, né? O escape. Então a moto tá toda preparada aí pro flat track, mano. Olha lá. Não tem painel, não tem nada aqui, né? Só tem o orímetro pra fazer, né? Monitoramento, né? De horas, trocar as peças fluido de freio. Legal é que ela tinha um freio ABS, né? Então, ah, é verdade. A gente retira. A gente precisa que a roda trave. Então é, eu vou mostrar ali, ó, que hoje, ó, não tem freio dianteiro, não tem nem disco, não tem nada. Olha lá, fica vazio aqui. Olha lá, tudo vazio. E de cá que tem só o freio a disco aqui, ó, traseiro. E vocês podem ver, ó, que o anelzinho aqui, ó, que fica o ABS, né? Aquele raiadinho não tem aqui, ó, tá sem. E a gente trocou o amortecedor traseiro dela. Aqui, ó, né? Amortecedorzão. Então a gente mexeu na suspensão traseira. Tem aqui também o AeroKeep, né? Isso. O único freio que ela tem que funcionar direito, né? Coloquei o nome dela de Chumbinha, né? E todo mundo me pergunta, por que Chumbinha? Eu levei 11 multas no ano passado por velocidade. Então o Léo fala que eu tenho pé de chumbo, né? Pé pesado. Aí ele falou assim, cara, você é uma chumbinha. E eu falei, ah, melhor nome pra moto impossível, né? Nossa, virou chumbinha. Isso ficou legal mesmo. Bom, galera, então agora é o seguinte. A Darla já vai preparar aqui pôr a roupa dela, porque ela já vai pra pista. Já aproveitar que a gente deu uma voltinha na pista ali, a pista tá muito boa. E aí depois que ela cansar, que a moto estiver paradinha, já prontinha ali, quente, aí eu vou pegar pra dar uma voltinha. E aí eu vou gravar pra vocês verem, vamos ver. Tomara que eu consiga virar um tempinho bom. Que quanto que você acha que eu consigo virar aí, Darla? Pra, sem morrer? Sem morrer? Você tá virando quanto aqui? Ó, eu já entrei na casa de 19, né? 19. Que é a média, acho que, da maioria ali. Sim. No máximo, acho que na Royal, na FT, no campeonato, né? Que tem 411, que é a minha categoria. Eu acho que a gente pode até olhar, tá? Aqui, eu acho que foi 18,3. É, lembrando que você corre junto com os homens, né? É, eu corro junto com os homens. Então, assim, eu acho que o menor tempo foi 18,3. Eu virei 19,7. Uhum. Bem, mas, bem assim, parelho ali. Né? Ah, foi o melhor tempo da pista? Não, gente, separando em categoria. Eu tô falando sobre a FT 400 que e é todas as Royal Enfield Malaya. Agora, se eu pegar uma single, os tempos chegaram a 16,7, sei lá, mais por ou aí. Menos. Rafa, eu vou te falar a verdade, eu confio. Eu não tenho o costume de andar na terra. Gente, eu acho que ele vai virar na casa dos 20. Vamos ver se eu consigo virar 20. Vai ser a. Vou pôr de meta. É o jeito na questão do freio, a sensibilidade, que é o mais difícil.
início, assim. E eu nunca andei numa moto com pneu Mitas também. Então, é, né, pra flat track vai ser uma experiência, assim, bem diferente pra mim. É muito. Eu tenho vontade de pegar uma moto de cross, né, uma CRF, pra poder treinar no off, porque o off dá uma base violenta pra gente andar no asfalto. E o flat track também dá uma base muito boa pra você andar no asfalto. Então, vamos ver, né, o que vai acontecer aqui. Fala, galera, vamos pra terra agora! Sério? Uhum. Eu viraria menos, porque olha lá meu pé travando. Tá enroscando? Enroscando, toda. Repara que eu tive que tirar pra eu acelerar mais. Mano, começou a chover aqui de novo agora. A Darla tava ali, cara, do nada, maior chuvão, tio. Olha a Darla, ainda fica ali na chuva, mano. Esperar essa chuvinha passar e pra gente voltar pra pista lá, mano. Véi, a Darla tá virando um temporal, tio. Você tá brincando? Véi, monstro, viu? Mas a pista ficou uma delícia agora. Nossa, hein? Dava pra... não dá? Agora dá só uma olhada na cara e no glamour de quem acabou de bater o seu próprio recorde pessoal. E aí, gente? Ó, isso aqui a Globo não mostra. Olha o tanto de barro, só faltou barro nos dentes. Só faltou barro nos dentes. E olha que a gente tava tentando bater o tempo, né? O meu recorde. Tentando não, conseguiu, né? Olha aqui como é que... Não, é... Olha isso aqui, velho. Como é que tava essa pista e ela bateu o recorde pessoal dela, mano. Nossa. Você virou mais agora do que você virou na corrida, né, é, mano? É, eu consegui baixar véio. Meu tempo da corrida. Mano, sensacional. Olha isso aqui, velho. Você bateu dois recordes pessoal no mesmo mês. No mesmo mês. Mano, olha isso, velho. Mas eu tenho uma meta pessoal e eu tô buscando. Não, agora. Tá quase, mano. Tá quase, velho. Rafa. Primeira vez na FT411, né? Sim. Que você já andou de flat. De uma vez e andei na sua moto no asfalto, uma vez. É, verdade. E sem equipamento assim, nada, na minha moto você tava de tênis e andando muito devagar, é. Né? Bom, agora eu vou estar na pista que ela foi feita pra estar, né? Bom, vou tentar fazer o que eu ainda lembro, né? A Darla vai me dar uns toques aí também. Então vamos ver, tomara que eu consiga me desenvolver bem, levantar bem o cotovelo. Então ele vai ficar de primeira só usando o freio motor pra depois começar sim, a ter a sensibilidade do freio. Perder a moto e se for cair, deixa a moto deitar, não tem problema.
Bom, galera, agora é o seguinte. Agora é minha vez de ir pra pista. Vamos dar um rolezinho. E vocês vão comigo aqui na câmera onboard. Tá bem mais. Virou. Eu tinha virado 21 alto. Agora você sentiu a diferença na pista? Acho que eu devo ter virado uma casa com 20, eu acho. Vai ser feliz. Quanto deu? 19,7? Caralho!
Você tinha já virado 19. Nossa. Aí eu já tava te olhando, tipo, sabendo que você ia chegar. Caralho, velho. Aqui você deu uma errada violenta. Dei. Mas ó, eu você já tá fazendo 25, 27, 28, 20.2. Aí eu falei assim, ele vai virar, porque eu comecei a olhar o pneu tava limpando. Uhum. E a pista tá começando a ficar excelente. Caralho, 19.7, mano. Agora sim, agora dia finalizado, treino finalizado. A Darla virou temporal lá no treino, mano. Bateu o recorde pessoal dela várias vezes. Eu consegui bater o tempo dela, que tinha sido até então o teu melhor tempo, né? Exatamente. Mano, eu consegui bater o tempo dela, ela conseguiu bater e muito os tempos dela. Mano, foi simplesmente sensacional. Ah, foi demais. Agora é só descansar, tomar um banho, dar um relax. E preparar outra, Rafa, pra corrida, né? Uma das coisas que eu sempre falo é que, assim, além de você treinar e dar o seu melhor, é você se divertir. Isso e é verdade. E hoje a gente se divertiu pra caramba. Nossa, a gente riu até, fazia foto, fazia vídeo. E treinou bem. Treinou bom, nossa, treinou demais. Treinou de verdade ali, dando, trabalhando muita técnica, tentando fazer de uma forma pra gente não se machucar, que é o mais importante. Exatamente. E a melhor volta é a volta pra casa do jeito que a gente tá voltando. 100%, né? Ninguém caiu, ninguém, né? Os sustinhos normais de pista. É, lógico. Tudo mas controlado. Assim, andamos bem, evoluímos bem hoje. Demais. Né? E, ó, vou falar pra vocês, dá vontade, viu, de pegar uma motinha e começar a andar aí no Fast Track. Dá não, você vai, Rafa. Vamos, tomara, vamos lá. Bom, galera, vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Até o próximo vídeo. Valeu, falou.